Como usar mapas mentais para otimizar o aprendizado? Os mapas mentais são ferramentas poderosas para o aprendizado e a organização de informações, permitindo uma melhor assimilação e retenção de conteúdo. Criados para representar visualmente as ideias e seus desdobramentos, os mapas mentais facilitam a compreensão de conceitos complexos e o estabelecimento de conexões entre diferentes tópicos. Embora simples em sua estrutura, seu impacto na forma como aprendemos pode ser profundo. Para utilizar essa técnica de maneira eficiente, é importante entender como os mapas mentais funcionam e como aplicá-los corretamente ao estudo. Os mapas mentais têm como base a representação gráfica do conhecimento. Ao invés de anotar informações de maneira linear, como em uma lista ou em parágrafos, eles utilizam uma estrutura ramificada, onde uma ideia central é representada no centro do diagrama, a partir dela, surgem ramificações com conceitos relacionados. Essa organização permite que o cérebro processe as informações de forma mais intuitiva, já que o pensamento humano é naturalmente não linear e associativo. Um dos grandes benefícios dos mapas mentais é sua capacidade de transformar grandes volumes de informações em esquemas visuais claros e de fácil entendimento. Por exemplo, ao estudar uma matéria extensa, como a Constituição Federal de 1988, o mapa mental pode ajudar a visualizar os diferentes capítulos, títulos e sessões, facilitando a identificação dos principais temas abordados e suas inter-relações. Isso permite ao estudante não apenas decorar informações, mas realmente compreendê-las em um nível mais profundo. A criação de um mapa mental eficaz começa com a identificação do tema central. Esse é o ponto de partida de toda a estrutura, sendo a ideia ou conceito mais abrangente que será desdobrado ao longo do diagrama. A partir daí, o estudante deve definir os tópicos principais que se conectam diretamente com o tema central. Por exemplo, se o assunto for a Constituição Federal de 1988, os tópicos principais poderiam incluir os direitos e garantias fundamentais, a organização dos poderes e o processo legislativo. Cada um desses tópicos principais gera novas ramificações, que correspondem a subtemas ou informações complementares. No caso dos direitos fundamentais, as ramificações podem incluir direitos civis, políticos, sociais e ambientais. Esse processo de subdivisão e detalhamento dos temas ajuda a organizar o conhecimento de maneira clara, permitindo que o estudante entenda como cada parte se relaciona com o todo. Outro aspecto importante no uso dos mapas mentais é a síntese da informação. O objetivo não é reproduzir todas as palavras de um texto ou aula. Mas condensar o conteúdo em palavras-chave ou frases curtas que representem os conceitos centrais. Essa prática de síntese estimula o cérebro a processar as informações de forma mais ativa, obrigando o estudante a refletir sobre o significado de cada parte do conteúdo. Além disso, o uso de palavras-chave facilita a revisão posterior, permitindo que o mapa mental seja consultado de forma rápida e objetiva. A escolha de imagens e símbolos também desempenha um papel crucial na criação de mapas mentais. Como o cérebro humano processa informações visuais de forma eficiente, o uso de ícones, desenhos simples ou figuras pode ajudar a reforçar a memorização de conceitos importantes. Por exemplo, ao representar o poder executivo em um mapa mental sob a Constituição Federal de 1988, Pode-se utilizar um desenho de um prédio governamental ou o símbolo de uma caneta, simbolizando o papel de liderança e decisão. Essa combinação de texto e imagem torna o mapa mental mais dinâmico e envolvente. Os mapas mentais também se beneficiam do uso de cores para organizar e destacar as diferentes partes do diagrama. Cada ramificação pode ter uma cor diferente, facilitando a distinção entre tópicos e subtemas. O uso de cores, Além de deixar o mapa visualmente mais agradável, ajuda a estimular diferentes áreas do cérebro, o que pode melhorar a retenção da informação. Além disso, a diferenciação cromática auxilia na revisão do conteúdo, permitindo ao estudante localizar rapidamente um determinado tópico. Uma das maiores vantagens dos mapas mentais é a flexibilidade que eles proporcionam. Diferentemente de anotações lineares, que podem limitar a forma como o conteúdo é organizado, os mapas mentais permitem que as informações sejam adicionadas de forma contínua e dinâmica. Isso significa que o estudante pode expandir seu mapa mental conforme aprende novas informações, criando novas ramificações ou detalhando subtemas previamente anotados. Dessa forma, o mapa mental evolui juntamente com o aprendizado, refletindo o progresso na compreensão do conteúdo. Os mapas mentais podem ser aplicados a diferentes contextos de estudo. Eles são especialmente úteis para revisar conteúdos antes de provas, já que permitem uma visão ampla e organizada dos principais conceitos de uma disciplina. Além disso, são ferramentas eficazes para apresentações, pois facilitam a visualização de ideias complexas e ajudam a estruturar o discurso de forma clara e lógica. Em reuniões ou discussões de grupo, os mapas mentais podem servir como um ponto de referência visual. Permitindo que os participantes acompanhem as ideias de forma mais coesa. Além de serem úteis para o estudo individual, os mapas mentais também podem ser aplicados em grupos de estudo. Ao trabalhar em conjunto, os estudantes podem colaborar na criação de mapas mentais, cada um contribuindo com suas próprias ideias e interpretações. Essa abordagem colaborativa enriquece o aprendizado, permitindo que diferentes perspectivas sejam integradas e visualizadas em um único diagrama. Isso não apenas fortalece a compreensão individual, mas também melhora a capacidade de argumentação e troca de conhecimentos. A tecnologia moderna oferece diversas ferramentas digitais para a criação de mapas mentais, como softwares e aplicativos específicos que facilitam o processo. Plataformas como XMind, Mindmeister e Cogli permitem criar mapas mentais interativos, com recursos que facilitam a edição, a personalização e o compartilhamento dos diagramas. O uso dessas ferramentas digitais pode ser particularmente vantajoso para quem prefere organizar suas anotações de forma eletrônica e revisá-las em qualquer lugar, seja em um computador ou em dispositivos móveis. Embora os mapas mentais digitais ofereçam praticidade, é importante lembrar que os mapas mentais feitos à mão também têm seus benefícios. Ao desenhar o mapa manualmente, o estudante se envolve ativamente no processo de aprendizado. O que pode reforçar a memorização e o entendimento. O ato de escrever e desenhar a mão ativa diferentes partes do cérebro em comparação com a digitação, o que pode resultar em uma melhor fixação do conteúdo. A aplicação de mapas mentais vai além do ambiente acadêmico. Eles podem ser utilizados em diversas áreas da vida, como planejamento pessoal, organização de projetos ou até mesmo no desenvolvimento de estratégias de trabalho. Por exemplo, um profissional pode criar um mapa mental para organizar as etapas de um projeto, identificando os principais objetivos e subdividindo as tarefas necessárias para alcançá-los. Esse tipo de organização visual ajuda a manter o foco e a clareza durante a execução do trabalho. Para maximizar o impacto dos mapas mentais no aprendizado, é recomendável combiná-los com outras técnicas de estudo. Por exemplo, após a criação de um mapa mental, o estudante pode utilizá-lo para fazer resumos escritos, resolver questões práticas ou discutir o conteúdo com colegas. A combinação de diferentes abordagens de estudo fortalece o aprendizado e permite que o estudante explore o conteúdo de várias perspectivas, o que é essencial para a assimilação de informações complexas. Em resumo, os mapas mentais são ferramentas extremamente eficazes para otimizar o aprendizado. Eles transformam o processo de estudar em uma atividade mais ativa. Visual e interativa, ajudando a organizar informações complexas de forma clara e acessível. Com a prática, qualquer estudante pode se beneficiar dessa técnica, tornando seu aprendizado mais eficiente e duradouro. Seja em sala de aula, no ambiente de trabalho ou em projetos pessoais, os mapas mentais oferecem uma maneira criativa e estruturada de lidar com grandes volumes de informação, facilitando a compreensão e a retenção de conhecimento. Muito obrigado! E não se esqueça de curtir o vídeo, de se inscrever em nosso canal e de compartilhar o vídeo com amigos e familiares para aumentar essa rede do bem. Ative o sininho também para receber todas as notificações dos novos vídeos. Até mais!